Professoras e educadoras, sejam bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal Ensaios Pedagógicos. Vou retomar aqui então a gravação de tutoriais de como utilizar o registro diário digital e o diário de classe digital. Vamos novamente então conhecer algumas funcionalidades. Dessa vez eu vou acessar por outro caminho. Ao invés de clicar aqui no Drive, eu vou clicar no Gmail. Cliquei no Gmail e aí eu vou verificar se eu já estou logado no meu e-mail institucional. Como vocês podem ver, já estou aqui logado no e-mail institucional. Tá tudo certo. Só preciso procurar então aqui o e-mail que eu recebi de compartilhamento. Tá aqui o e-mail de compartilhamento, você deve ter recebido um aí. Foi essa pastinha que nós mudamos a cor, inclusive. Aqui eu tenho a pasta, né? Na verdade, já tenho aqui diretamente o arquivo, Registro Diário de Creche. Vamos abrir ele aqui e vamos fazer algumas edições. Então, nos vídeos anteriores aí eu mostrei para vocês como que se preenche a capa, né? Quais informações que vocês lançam aqui na capa. E agora nós vamos então fazer o preenchimento aqui do controle de frequência. Vamos fazer aqui esse preenchimento. E a primeira coisa que eu queria mostrar para vocês aqui no controle de frequência é a informação desses números aqui, ó, 03, uma flechinha, 04, uma flechinha, 05, 06, 07, 08. Vocês vão ver que vai aparecer algumas vezes esse desenho aqui no arquivo. Isso aqui é uma legenda. Então, se você quiser saber o que que significa cada uma delas, o nome de cada uma delas, basta você vir aqui na instruções, ó. Vou clicar aqui no menu geral, venho aqui instruções. Aqui um pouquinho para baixo vai ter uma legenda. Então, ó, o que que é o quadro 00? O que que é o quadro 01, 02? Aqui assim por diante. Todos eles estão aqui descritos. Então agora eu vou voltar lá no controle de frequência e vou lançar aqui aleatoriamente alguns nomes, né? Então vou criar aqui um nome primeiro, vai ser João. Cliquei aqui na célula, cliquei na barra de digitação. Vou colocar aqui, ó, João. Clico aqui em concluir para ele validar. Então aqui você vai lançar o nome, né, da lista piloto que a diretora vai entregar para você. O nome completo. E todos os nomes que você colocar aqui, eles já vão ser replicados nas outras guias. Então, controle de frequência do segundo bimestre, do terceiro, do quarto bimestre, ele vai replicar esses nomes aqui. Então eu digitei aqui quatro nomes aleatórios: João, Mário, Ana e Lúcia. Esse aqui é a minha lista de bebezinhos aqui que eu tenho na minha turma. Agora eu vou lançar aqui, ó, seguindo o quadrinho 04, né, o laudo da criança. Então eu vou clicar duas vezes aqui na linha 5, né, ó, percebo que eu estou selecionando aqui a linha 5. Então eu vou clicar duas vezes aqui, ó. Cliquei duas vezes, ele abriu um menu suspenso. E aí eu vou colocar, vou imaginar que o João tem TEA. Eu clico aqui em cima de TEA e ele vai preencher aqui, vai pintar o nome do João em azul claro. Aí vou fazer agora do Mário. O que que o Mário tem? Clico duas vezes aqui na célula. O Mário tem deficiência física. A Ana não tem nada, então deixo em branco, não coloco nada. A Lúcia, clico duas vezes, a Lúcia tem síndrome de Down. Então, à medida que eu coloco o nome aqui das crianças, e depois eu venho no canto esquerdo, aqui na coluna 04, né, na coluna A, eu posso preencher então as características da criança de acordo com algum laudo que ela já tenha fechado. Tudo bem? Essa é uma primeira informação. Agora nós vamos falar então da situação, ó. Vou deixar bem visível aqui para vocês a situação. O que que vem a ser essa situação? Alguns profissionais da nossa rede reclamavam que na hora de fazer aqui o controle de frequência, lançar a presença, lançar as faltas, eles se embaralhavam aqui, se perdiam nas linhas, né? Então eu criei isso aqui para ficar mais fácil para a gente identificar quando uma criança é transferida, remanejada ou tem abandono. Então aqui, João, primeiro aluninho aqui. Vou clicar duas vezes na célula, cliquei duas vezes. E aí apareceu um menu suspenso, ó. Lista com quatro itens: R, T, A, M. R remanejado, T de transferido, A de abandono, M de matriculado. O João está matriculado. Eu clico M, beleza, tá prontinho. Agora é só eu lançar presença ou compareceu ou faltou, né? Então aqui, ó, no número 29, ó. No 29 é o dia 29 de fevereiro.
Eu só consigo colocar aqui duas letrinhas. Seria a letra C ou a letra F. Então vou digitar aqui, ó. Cliquei duas vezes, abri o menu suspenso, ele compareceu. Letra C. Dia 30, ele faltou. Dia 31, compareceu. Dia 1. Aqui, se eu quiser, ó, no canto direito, eu posso abrir o teclado também. Ó. Vou clicar no teclado. Quando eu abro o teclado, ele vai me dar aqui a barra de digitação. Só que se eu tentar digitar qualquer outra letra diferente de C ou diferente de S, de F, ele vai bloquear. Ó. Letra G, vou tentar dar OK. Aparece uma informação de erro. Ó. Epa, os dados inseridos na célula J5 violam o respectivo conjunto de regras. O que significa isso? Que aqui nesse local eu só posso colocar ou a letra C ou a letra F. Então vou colocar de novo. Vou habilitar aqui o teclado e vou colocar a letra C. Vou validar. Aceitou normalmente. Então aqui eu vou lançando presença ou ausência. E aqui no final tem o contador de faltas. Então, toda vez que eu lançar um F aqui na linha do João, ele vai contar as faltas aqui automaticamente. Vou agora então para o Mário, que tem deficiência física. Está pintado em verdinho aqui. Ó. O Mário foi transferido. Então vou colocar a letra T. E quando eu coloco a letra T de transferido, percebam que toda a linha foi pintada de cinza. Para que isso? É para identificar para vocês que vocês não precisam mais preencher essa parte. Essa parte, o menino, a criança já foi transferida, então não precisa preencher. E quando vocês configuram isso, aqui no primeiro bimestre, ele vai repetir para o segundo, para o terceiro e para o quarto. Então vou abrir aqui, ó, segundo bimestre, percebam que está pintado aqui também de cinza. Vamos procurar aqui terceiro bimestre, ó. Terceiro bimestre, cliquei, terceiro bimestre. Está pintado de cinza. Então, quando você modifica isso lá no primeiro bimestre, modifica em todos. Vou pegar aqui agora para vocês, ó. Ana. A Ana tem abandono. Ela abandonou a unidade. Coloquei o A aqui, ele pintou o restante da linha e, ó, riscou o nome da Ana, tá vendo? Ó, ela foi eliminada da lista ali. Então, fica o nome dela já riscadinho. A Lúcia. A Lúcia foi remanejada. Então, mesma ideia. Você vai conseguir inserir as informações aqui na célula. Se você quiser colocar, por exemplo, aqui, ó, letrinha C de compareceu, ele vai aceitar. A ideia aqui, pessoal, é que seja um recurso visual mesmo, para ficar mais fácil para identificar quando uma criança é transferida, remanejada. E aí, o que eu colocar aqui na situação vai repetir nos bimestres para frente. Ah, e o que acontece se eu colocar essa informação de transferido lá no segundo bimestre? Se eu colocar no segundo bimestre, por exemplo, eu vou tirar aqui desse R aqui, ó, e vou mudar lá para o segundo bimestre. Tirei, apaguei e validei. Beleza, significa que no primeiro bimestre a Lúcia está matriculada, vou colocar um M aqui para ela, sinalizando que ela está matriculada. Fiz aqui a presença, né? Lancei aqui presença para ela no primeiro bimestre, mas no segundo bimestre ela foi transferida. Então eu venho aqui no segundo bimestre e só aqui no segundo bimestre eu coloco como transferida. O que vai acontecer? Do terceiro para frente ela vai replicar o T de transferido. Vou procurar aqui, ó. Terceiro bimestre, ela está transferida. Mas no primeiro bimestre ela continua matriculada, pois era assim que estava. Primeiro bimestre matriculada. Então aqui são algumas informações importantes para ajudar vocês a preencher, né? Entender como que faz a leitura da legenda, entender que a criança pode já ter um laudo aqui, já pode ter um transtorno, alguma coisa identificada por laudo, como lançar aqui o nome e a situação da matrícula. Transferido, remanejado ou abandono. E o que isso modifica quando você coloca o Tzinho aqui, o que acontece nas outras guias. Também mostrei aqui para vocês como que lança a presença, então você clica duas vezes, você pode colocar o C ou F. E se você colocar o F, lá no final vai ter a contagem aqui das faltas. Então esse vídeo foi bem rapidinho, eu só queria mostrar para vocês mesmo
como preencher aqui o controle de frequência. E lembram das informações lá da capa? Ó, vocês percebam que elas estão aqui, ó. NEMEI João Nascimento, ano 2024, modalidade educação infantil, crianças bem pequenas. Ela está replicando as informações que foram colocadas aqui na capa. Por isso da importância de preencher a capa certinho também, tá bom? Então vou finalizando por aqui e vou pedindo mais uma vez que você se inscreva no meu canal, ative o sininho de notificações e escreva nos comentários se você tem alguma sugestão. Se você não entendeu alguma coisa, eu posso utilizar ali os comentários para gravar outros tutoriais ou até para tentar aprimorar o documento. Por enquanto é só então, até breve, tchau!